Autoriza o árbitro. Autoriza o árbitro, mexe na bola. Partiu Neymar, carregando, fechando da esquerda para o meio, que é como a gente gosta de ver ele jogar. Olha lá, não tem espaço para ninguém jogar. Mas eles vêm chegando. Que defesa. Que toque bonito. Tirou na pontinha dos dedos o goleiro. Tocou errado. Bem para direito, bateu, a bola desviou. Tentativa de cruzamento de novo. Vamos já nos aproximando dos 14 minutos desse primeiro tempo. Jogo bom, passa rápido. Deu ali, ó. Fez uma graça. Sensação e sua energia, coisa mais linda do abismo real. Vou meditar nessa pura harmonia que me contagia, eu não me sinto mal. Deixa eu passar pra lá.